Olá, turminhas do segundo ano, tudo bem com vocês? Ó, novamente, tia Adriana. Vamos relembrar aqui, ó, da letrinha. Qual o nome dela sozinha? Letrinha H. Lembra que a tia mostrou que o H estava muito triste porque ele não tem barulhinho, ele não tem som? Aí as vogais foram e deram uma forcinha para ele. Aí ele fez A, E, I, O, o sonzinho das vogais. Estão lembrados? Então, mas esse H tá muito metido. Aí ele pegou e chamou a letrinha L para ficar do lado dele. Aí falou assim: L, fica aqui do meu lado pra gente ver que barulhinho a gente vai fazer. Aí o L falou: tá legal. Aí olha só o barulhinho que eles fazem, ó. Aí, ó, o A veio ficar pertinho deles também, ó, e fez esse barulhinho, ó. Lhá! O E veio e fez esse barulhinho. Lhé! Bem forte. O I apareceu e fez esse barulhinho. Li! O O apareceu e fez esse barulhinho. Lhó! O U apareceu e fez esse barulhinho. Lhu! Ai, ele ficou muito feliz, que agora ele estava fazendo um barulhinho bem forte. Ó, o L com H e o A faz o barulhinho Lhá! O LH com E, ó o barulhinho, ó. Lhé! LH com I, ó o barulhinho. Li! LH com O, Lhó! LH com U, Lhu! Vamos de novo? Lhá, Lhé, Li, Lhó, Lhu! Ó, se a gente tampar aqui, ó, o H, aí vai fazer Ló, de loja. Quando o H tá no meio, faz esse barulhinho forte. Lhó! Vamos ver algumas palavrinhas, ó. Vamos ler? Abelha, ó, LH com A. Abelha. Vamos colocar aqui abelha. Vamos ver outra palavrinha, ó. Vamos tentar ler. Bilhete. Bilhete. Olha o barulhinho. Bilhete. Olha essa palavrinha. Vamos tentar. Filhinho. Filhinho. Olha essa. Piolho. Piolho. Vamos colocar aqui o piolho. E essa daqui. Orelhudo. Ó o barulhinho. Orelhudo. Vamos colocar aqui. Orelhudo. Agora a tia vai deixar também um videozinho com os pedacinhos, com as sílabas Lhá, Lhé, Li, Lhó, Lhu, pra gente assistir, tá legal? E a tia pede também para vocês desenharem algumas dessas palavrinhas e colocar nos comentários aí pra gente, tá? Ou aquelas que começam só com a letrinha H, tá legal? Vamos ver quem vai mandar, bem bonito? Ó, é para todas as turminhas do segundo ano, tá bom? Tia Ana Márcia, tia Maria Lúcia, tia Alessandra e a turminha da tia Adriana também, tá legal? Beijos e até a próxima! Lhá tem na ilha, lhá tem na abelha, lhá tem
sobre a ilha. Eu vi o Iá, eu vi o Lhé, eu vi o Li, eu vi o Lhó, eu vi o Liu. Iá, Lhé, Li, Lhó, Liu. Lhé tem na mulher, Lhé tem na colher, Lhé tem na mulher, mexendo com a colher.